Olá, tudo bem? Nesse vídeo agora, nós iremos é, aprender sobre o sistema métrico. O sistema métrico, especificamente, aquele para medir as unidades de comprimento. Primeiro, Rui, qual é a principal unidade para medir o comprimento? A principal unidade para medir o comprimento é o metro. Então, ó. M é o metro. Beleza? Essa é a principal unidade de medida de comprimento. E aí nós temos o seguinte: os múltiplos e os submúltiplos. Você tem o metro. Aí você tem ó, o decímetro. Dec decímetro, que é a décima parte do metro. Centímetro, que é a centésima parte do metro e o milímetro que é a milésima parte do metro. Aí aqui você tem o decâmetro que é 10 vezes o metro, o hectômetro que é 100 vezes o metro e o quilômetro que é 1000 vezes o metro. Então, nós podemos dizer assim que eu tenho: quilômetro, hectômetro, decâmetro, metro, decímetro, centímetro, milímetro. E como é que fazemos a conversão aqui? Esse é um sistema decimal. É um sistema que a gente conta de 10 em 10. Como assim, Rui? Um sistema decimal. Para você avançar, você multiplica por 10, ou seja, você aumenta uma casa decimal. Para ir para a direita, você vai multiplicando por 10. Para a esquerda, você Divide por 10. Então, assim, então, aqui para avançar, nós multiplicamos por 10. Para recuar, cada vez que a gente recua uma casa à esquerda, nós vamos dividir por 10. Então, por exemplo, se eu tivesse aqui 2,3 metros, aqui seriam 23 decímetros, aqui seriam 230 centímetros. 2.300 milímetros, por exemplo. E se você, Rui, quisesse, por exemplo, voltar aqui. Aí seria 0,23 decâmetro. Seria 0,023 hectômetro e 0,0023 quilômetros. Então é assim. Que nós faríamos. Então, vamos pegar alguns exemplos aqui. Vou pegar um exemplo que é assim. Eu queria somar 252 centímetros mais 1,73 do metro com 0,054 quilômetros. Eu queria somar isso aqui. Mas aí a primeira coisa que a gente tem que ver, você quer obter isso aí em qual unidade? Eu quero obter isso aqui, por exemplo, em metro. Então, como é que seria obter isso em metro? Para a gente obter isso em metro, eu tenho que transformar essa unidade essa medida daqui que está em centímetro para metro, não é verdade? E tenho que transformar essa também que está em quilômetro para metro. Essa aqui central eu não preciso transformar porque já está em que? Em metro? Eu quero encontrar e sair em metro. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é converter aqui de centímetro para metro. Mas você observa que de centímetro para metro são duas casas decimais a menos. Então você vai ter 2,52 do metro. Aí agora, mais 1,73 um do metro que eu repeti. Agora, de quilômetro para metro, são quantas caras decimais? Vamos lá, uma, duas, três. Um quilômetro tem mil metros, então eu tenho que acrescentar três caras decimais. Então vai ser uma, duas, três. Ou seja, eu vou ficar com 54 metros. Como é que a gente soma aqui? Eu tenho botado milímetro aqui, mas é metro. Como é que a gente soma números decimais? Vírgula embaixo de vírgula, então vai ficar 252 mais 1,73, na é verdade mais 54. Aqui ó, vou colocar 0,0 e eu quero somar isso aqui. Isso vai dar 5 aí agora 12 vai 1. Aí 3, 4, 8, né, vírgula aqui, não vai nenhum, fica 58,25 do metro. 58,25 metro. Aí, Rui, vamos trabalhar um pouquinho aqui, se eu quisesse jogar isso aí para centímetro, por exemplo. Para centímetro seriam duas casas decimais a mais de metro para Centímetro é ou não são duas casas decimais? Eu estou indo para a direita, até então como se eu multiplicasse por 10, então eu teria é, uma, duas, então eu teria 5.825 centímetros. Se eu quisesse em centímetros, seria assim, e se eu quisesse em metros, seria dessa forma. É assim que nós fazemos a conversão entre as unidades de medida de comprimento no sistema métrico, ok?